Em todos os treinos que nós fizemos até agora sobre verbos regulares no passado, eu ensinei para você que tinha que tirar o som do E, do ED, na hora de pronunciar. Dessa vez, nós vamos ver os casos em que o E aparece. E a regra é a seguinte: se o verbo termina com som de D ou T, aí aquele som do ED do final vai aparecer. Esse ED do final, na verdade, você vai ler como ed, um E puxando para um I, que é um pouco mais fechado. Ed, ed. Não é ed, aberto, não é com E, é com E, ed. Começando com verbos que terminam no som de D. O primeiro que nós vamos analisar agora é o verbo need, que significa precisar. Quando você usa o need no passado, vira needed, needed. Então sai esse ed do final, mas não é ed, não pode ser aberto. Mas olha só que interessante, porque o próximo verbo do treino, o segundo verbo é to include, que é incluir. E se você for ver a escrita do verbo to include, termina com a letra E, não termina com a letra D. Só que o último som dessa palavra acaba no D. Include. Não acaba no E. Então esse verbo também entra na regra de pronunciar o ED. O include no passado vira included. Então a regra é, termina no som de D ou no som de T. Dois exemplos de verbos que terminam com som de T. To create, criar, ou to accept, que é aceitar. A mesma coisa acontece. Create termina com a letra E na hora de escrever, mas o último som da palavra é o som do T. Então, para esses dois, accept, create, o último som é o T, por isso que na hora de passar para o passado vira created, accepted, sai o ed no final. Esses três exemplos eu encontrei na aba de notificações do meu Facebook e eles se encaixam perfeitamente nessa regra de pronunciar o ed no final, porque os três terminam com som de T. React, accept, host. Então eles viram reacted, accepted, hosted. Fazendo um resumo, então, tem três jeitos de pronunciar os verbos regulares no passado. O primeiro é o caso do missed. Se a consoante que vem antes, se o último som é o som de uma consoante sem voz, como é o caso do S, missed, vira o som de T no final e some o E. Segundo caso é quando a consoante tem voz. O som do E também some, só que o final vira D. E o terceiro e último caso que nós vamos treinar agora é sobre os verbos que terminam no som de D ou T, porque aí sim você pronuncia o ed do final. E como de costume, vamos então para a demonstração do treino desse vídeo. Nessa demonstração que eu vou fazer aqui agora no aplicativo EcoPractice, é especificamente sobre os verbos onde você precisa pronunciar o ed no final. E chegou a hora do treino. Então, de novo, no cartão para brasileiros, rola a lista lá para cima e vai ser o quarto cartão de cima para baixo, chamado Pronúncia do passado regular para verbos que terminam em T ou D. Needed you. Needed you. I needed you. I needed you. She needed you. She needed you. He needed you. He needed you. We needed you. We needed you. They needed you. They needed you. When I needed you. When I needed you. Included you. Included you. I included you. I included you.
She included you. He included you. He included you. We included you. We included you. They included you. They included you. So they would have included you. So they would have included you. Created you. Created you. I created you. I created you. She created you. She created you. He created you. He created you. We created you. We created you. They created you. They created you. Like the gene transfer that created you. Like the gene transfer that created you. Accepted you. Accepted you. Accepted you. Accepted you. I accepted you. I accepted you. She accepted you. She accepted you. He accepted you. He accepted you. We accepted you. We accepted you. They accepted you. They accepted you. That the school has accepted you. That the school has accepted you. O treino tá feito. Tem um canal do Eco Practice no Telegram e se você quiser receber avisos sobre os novos treinos que forem publicados no aplicativo, é só seguir o canal, o link está aqui embaixo na descrição. Obrigado por ter assistido e até o próximo vídeo.